Ei, beleza. Beleza. Amassa eles, professor. Ó. Nossa. Nossa. Mata um antes de morrer, Fallen. Mano, Isso, ma morro, mata cara. um. Pronto, Beleza! pronto, já tá bom. Aí jogou, hein? Ele Ó! Oh. represente. Presente. Aí, ele tem um Tem que sensor, né? aplaudir, velho. Tem que aplaudir. Ah. É, ele tá aí, velho. Meu.